E sejam muito bem-vindos, eu sou o Aki. Galera, bem-vindos a Grand Guilds aqui no canal do Aki. Mais um prazer ter vocês comigo. Galera, esse jogo aqui, eu tô empolgado pra mostrar eles pra vocês pelo seguinte. Primeira coisa, eu não acho que esse jogo vai fazer sucesso no meu canal, mas é um jogo muito bacana, é um RPG tático que tem um pezinho lá no Final Fantasy Tactics mesmo. E o jogo, ele tem uma narrativa de história muito bacana, galera, vocês vão ver, tá? Tem algumas diferenças, tem várias diferenças, na verdade, se você for comparar lá com os Final Fantasy. Mas ele segue mais ou menos a mesma linha. A história é muito legal, a história é bem densa. A história é... os desenvolvedores, a Drix Studios, se não me engano, deu uma profundidade bem bacana pra história. E a maneira que ela conta a história é muito legal. Vamos lá, vamos começar a jogatina. Isso aqui é o jogo que eu tava fazendo de teste. Vou começar em Guildmate e ok, né? Eu tô empolgado pra mostrar pra vocês justamente pra gente contar a história. Então vamos lá, tá acontecendo isso aqui, né? Tem uma borboletinha ali e tal. Aquela velha e boa cinematic que todo bom RPG tem que ter, certo? Isso começou lá com Final Fantasy, não sei se vocês se lembram. Final Fantasy VII foi o rei das cinematics. Ok, a borboletinha tá subindo. E olha só o que que tá rolando aqui, galera. Uma carnificina geral, tá vendo? Carnificina geral. No castelo. Ok. Let's go. Damn it, quem são essas pessoas? A Elisa falou, né? Nós vamos controlar a Elisa, ela é o personagem principal, tá? É outro ponto positivo que eu dou pra esse RPG. Ter um personagem feminino como personagem principal. Achei bem bacana. O Stein. O seu palpite é tão bom quanto o meu, capitão. Nós não podemos... O quê? Nós não podemos deixar eles chegarem perto da duquesa. É isso que ele fala. Quantos estão mortos? A maioria da guarda real, Calder e Ivan foram assassinados quase que instantâneo. Nós precisamos soar o alarme de alerta. Não, ela não deve conversar assim, né? Nós precisamos soar o alarme de alerta para alertar a guarda da cidade. É a nossa única chance. Sua graça, você está ferida? Agora ela deve falar assim, né? I am fine, Elisa. Oh, perdão, cara. Eu estou bem, Elisa. Obrigado. Nós devemos deixar aqui imediatamente. Eu temo que eu saiba quem está por trás desse plot. Não tema, sua graça. Nós vamos garantir a sua segurança. Por agora... Por favor, vá em frente e ative o cristal Distress. Eu não sei exatamente o que é Distress nesse contexto aqui. Que eu simplesmente dei pra você. Nós não sabemos quantos assassinos ainda estão aqui por fora, ao redor. Olha só o que, que rolou. Stein, Jacob, damn it! Ok, meu objetivo é eliminar todos os personagens. E agora vai começar essa primeira missão aqui. Ela é um tutorialzinho, na verdade. As duas primeiras missões são um tutorialzinho. Ele basicamente está te ensinando a jogar aqui. Primeira coisa que ele te conta é movimentar esses pontos azuis, que é onde eu consigo chegar. Para qualquer um desses pontos azuis, eu gasto um ponto, um action point. Meus action points estão aqui, é 5/5. Eu vou gastar um action point para chegar aqui próximo, por exemplo. Eu gastei um só, galera, tá? Então, ok, chegamos perto. Ok, um action point. E agora nós podemos usar nossas habilidades e nossa habilidade única aqui, né? Vamos usar o Heaven... Eu sempre quero arrastar. Vamos usar a Heaven Blade, porque ela dá bastante dano. Ok. O som tá um pouquinho alto. Isso é uma crítica que eu tenho ao jogo. Eu não consigo regular esse som, tá, galera? Eu não consigo regular esse som. Isso é uma crítica que eu tenho ao jogo. Deixa eu fazer uma coisa aqui, peraí. Ok, talvez eu tenha regulado. Eu não sei, galera. Eu regulei no Windows, na externa. E agora ele tá falando pra eu apertar em turno justamente pra terminar meu turno. Agora é o turno dos inimigos. Esse cara, ele vai me atacar. Ele me deu 6 de dano com a primeira adagada dele, mais 6 de dano com a segunda atacada. Adagada, perdão. Chama Heart Strike, o nome da adagada deles, né? Golpe no coração. Não tá legal isso não, ok? Então, 2 de action point. Ele tá falando das habilidades. Todo personagem dentro do jogo, ele tem uma habilidade única, que é a habilidade dele. E essa habilidade em particular custa 2 action points. A minha habilidade, ela dá 8 de dano, né? E é o que ele tá falando aqui que acontece se eu gastar. Perfeito. Então, 8 de dano, esse cara tá eliminado com sucesso. Perfeito. Me sobrou 3 action points. Eu poderia fazer o Wyrmidd Slash para dar 4 de dano ao redor de mim.
Mas eu não vou fazer isso. O que eu vou fazer é descer a armadura aqui pra mim e ganhar resistência e tudo mais, tá? Pra que eu não morra, não perca vida no próximo turno, né? Porque esse cara ele ia ter que atacar para um turno de qualquer forma. Então simplesmente ali levantei a armadura e resistência pra gente parar de tomar tanto dano desse cara. Então WASD é pra andar, né? QW é pra girar o cenário, isso tá ok. Vamos usar Heaven Blade em cima desse cara. Perfeito. E vamos usar a nossa habilidade passiva, que provavelmente que ele vai cair. Perfeito. Então, ok. Simples, ágil, tranquilo. RPG sossegado. As ações vêm em forma de cartas. Você tem os action points, assim como a maior parte desses RPGs. Nós ganhamos experiência, assim como a maior parte dos RPGs. E assim vai, galera. Vamos para a história. A história me chamou muita atenção aqui. Elisa, você está ferida? Não se preocupe comigo, sua graça. É só um arranhão. Vamos, nós precisamos deixar você em segurança. Levar você para segurança, alguma coisa assim. Ah, sim, claro. Eu estou logo atrás. Aí chega o cara. Bom, galera, esse cara acabou de chegar, né? Assim, do nada. Sim. Não parece ser o Barry, não parece que ele é um cara bonzinho, né? O cara chegou do nada aqui correndo, assim. Barry, você está vivo? Obrigado, Deus. Nós precisamos levar a duquesa daqui. Ainda existem assassinos. De repente, aquele campo de força surge ao redor dela, né? Barry, o que você está fazendo? Damn it, damn it! Guarda, qual o significado disso? Sua graça, fique atrás. Aparece o cara misterioso, né? Que todo Final Fantasy, todo RPG tático tem que ter o grande cara misterioso. Elisa, o seu amigo demônio, alguma coisa assim, não sei. Qual o significado dessa traição? Sua graça, o que você está fazendo? Você não precisa fazer isso. Qualquer coisa que o seu mestre desejar, eu vou garantir a ele. Por favor, só não machuque ela. A princesa aparentemente está tentando proteger a Elisa, né? O escudo! Reativa o escudo, Erta! Deuses! Não está funcionando! Elisa! Não está funcionando! It's not work! E aí ela tomou o golpe final, né? Erta! Não! Por favor, não! Erta! Erta! Temio! Eu vou matar você! I kill you! Por isso, seu bastard. Galera, pra quem não entendeu o I Kill You aqui, procura Jeff Dunham Archimed no no YouTube depois. Muito bom. Ok. O que imaginei que eu ia começar a rir sozinho aqui. Vamos lá. Ok, ela pegou ela nos braços, né? Vamos ver o que que tá rolando. Cara, o tamanho da mão da Elisa. Isso tá muito errado. Tem alguma coisa muito errada ali, né? Alguém errou no design. Não é possível que quiseram colocar o design dessa forma. Assim, não é possível. Não, não aceito isso. Ok? Então, alguns anos depois, né? A cinemática tá travando um pouquinho a câmera, tá vendo? Um erro de renderização aqui dos desenvolvedores. Ok? Esse lugar faz tanto tempo, né? Ok? Não acredito, que já tem um ano desde que eu vim para casa. Ok. Eu estou quase sem chá. Talvez eu devesse ir ao mercado e comprar um pouco antes de visitar a guilda. Aparentemente tem a guilda aqui, né? Por isso chama The Grand Guilds. Grand Guilds. De repente ela vê um ladrão, Tuck, né? Fazendo zoeira ali. Eu falei para você, pague agora ou eu vou esmagar sua cabeça. Por favor, só me dê alguns dias a mais. Eu vou pagar um dinheiro extra, eu prometo. Nós temos 2 semanas já. O chefe quer o dinheiro dele agora. E em caso de que você não tenha entendido a mensagem, mexeu com a pessoa errada, né? Tem alguma coisa errada ali.
Você está bem, pequenino? Sim, isso é bom. Por que você não vai brincar em outro lugar? Eu só vou lidar com alguma coisa agora, tá bom? Só vou ali discutir com o cara ali, né? Coisa rápida. Well, isso foi um tremendo show, não foi? Você poderia explicar o que aconteceu para você chutar o carro estrada abaixo, né? Rua abaixo? Como se eu soubesse que aquela criança estivesse ali. De qualquer forma, esse cara, esse correio, alguma coisa assim, esse amigo aqui, ele recusa pagar o débito dele. Meu amigo aqui e eu demos para ele mais do que 2 semanas e ele continua não pagando nosso dinheiro. E essa é razão o suficiente para causar um acidente. Você tem sorte daquela criança não ter se machucado. A Elisa fala, né? Você sabe, eu simplesmente não. Sabe, simplesmente não gosto do jeito que você está falando. Só que ele usa um bitch ali no meio, né? Vadia. Do seu tom de vadia. Alguma coisa assim. É melhor você tomar cuidado com a sua língua ou você pode perdê-la. Eu vou fingir, né? Pretend. Eu vou fingir que você não disse isso. Quanto que esse cara te deve? Eu vou pagar tudo. Ah, não. Agora a gente já passou desse ponto. Ele vai ter que pagar interest, né? Vai ter que pagar juro. Não, eu vou pagar exatamente o tanto que ele te deve. Não mais, não menos. Agora. Quanto? Você é realmente uma feitiçona. Eu gosto de você. Ok, você paga a moeda então. Bom, então quanto? Mas eu vou levar você para trás da sala, pelos juros, é claro. Você vai me dar um bom banho e eu vou te dar uma grande surpresa, durante a noite. Você não tem ideia de quem eu sou, né? O quê? Alguma high class? Alguma puta high class ou alguma coisa assim. Ok. Aqui vamos nós então. Eu vou quebrar seus braços. Você vai se desculpar para esse homem. Você vai limpar cada pedaço do débito de graça. E então você vai dar o fora daqui. Nós temos um acordo? Você entendeu? Ah, é verdade? Bom, boa sorte tentando quebrar nossos braços sem nenhuma arma. Aí ele fala: Venha, Terry, vamos ensinar essa vadia algumas maneiras. Parece que ela tem uma arma. Ai, ai, muito bom. Muito bom, galera. Essa cena aqui eu achei extraordinária. Vou terminar o turno aqui. Na verdade, eu vou usar isso aqui já para ganhar armadura. Eu vou terminar o turno aqui. Vou deixar eles virem para próximo de mim, porque assim como eu não tenho range para chegar neles, eu imagino que eles também não tenham range para chegar em mim, certo? Então é melhor deixar eles virem para perto. Então agora eu consigo engajar com eles. Eu vou vir para cá e eu vou dar um heaven whatever aqui. Ok. E will ring eu ainda não vou usar. Vou deixar os dois estar ao redor por enquanto, é isso, né? Mas eu vou tomar um pouco de dano aqui. Esse cara vai vir, vai me dar um pouco de dano, ok? Nós usamos. Ah, ele tá tentando me envenenar, maldito. E ele me envenenou, não só tá tentando, como ele conseguiu, né? Ok, mais dano de veneno ali. Provavelmente é um dano que vai entrar todo. Isso aqui me dá armadura, perfeito. Isso aqui me dá mais armadura. Tem um Bull's Rush. Eu vou usar o Wyrmwind, porque faz sentido, dá dano em área aqui. Eu vou usar isso aqui para me dar mais armadura. Eu vou usar isso aqui. What? Ah, só tem um action point. Não, eu tenho dois. Eu tenho dois action points. Estranho. Não entendi. Ok.
Eu sei que eu tinha feito contas erradas, galera. Mas o cara ainda tá em pé, né? Isso é ruim. Me deu um pouco de dano na minha armadura, ok? Vamos ver ele. A Elise é bem tanque, né, galera? Ela é bem tanque. Deu um pouco de dano aqui também, ok? Eu ganhei isso aqui. Me dá 3 de strength por 3 turnos. E isso aqui vai dar 4 de dano. Vamos usar o strength. Queria tanto... Quero atacar você daqui. Okay. Ah, que pena que não derrubou ele. Fala sério. Fala sério. Ok, whatever. Ok, vamos passar o turno. Esse cara provavelmente vai me atacar agora. Eu tenho 4 de redução de dano, né? Deu 4 de dano de poison. Mais 6 de dano físico. Tô um pouco envenenado aqui, estou ok. Agora eu vou usar meu ataque normal. E obviamente eu vou usar meu rush também, porque não tem o porquê eu não usar. Perfeito. Isso aqui ainda não vai dar pra usar, então tá ok. Provavelmente eu vou precisar de mais um turno pra atacar, pra derrubar ele. Tô levando bastante dano desses caras, né? Como eu disse pra vocês, esse jogo complica a vida às vezes. Eu vou... Não tô com strength ainda? Não. Será que 3 de strength vai ser o suficiente pra derrubar ele? Eu espero que seja, porque senão nós vamos perder. Ok, foi. Ufa. Ufa, porque senão nós iríamos perder, galera. Perfeito, eliminei os dois. Ganhei um pouco de experiência, por enquanto é isso. Vamos seguir com a história, galera. Lady Bastion, você retornou. Desculpa pelo inconveniente, nós estávamos fora daqui. Nós cuidamos a partir daqui, alguma coisa assim. Obrigado, sargento. Wait, Lady Bastion? O ladrão. The strong member of the Blood Deus Giant. O membro mais forte da... Da guilda Deus Lux. Lux Deus, alguma coisa assim. Exatamente, seu saco de lixo. Você mexeu com a pessoa... Com a mulher errada hoje. Quem na sua boa sanidade poderia pegar uma luta contra a capitã da guarda real? Former captain. Former captain. Capitã formanda, alguma coisa assim. Former. Na verdade, eu não entendo o que é former. Ah, sim. É, claro. Me desculpe. Um soldado imperial pedindo desculpa. De qualquer forma, obrigado pela sua ajuda, capitã. Isso significa, senhora Elisa, nós estaremos fora agora. Uou, belo show. Eu não esperava ser salvo pelas mãos desses macacos. Pela famosa Lady Bastion, a Lux Deus. Lux Deus deve ser o apelido dela, né? O título dela. Não acho que você pode me lisonjear, alguma coisa assim. Enfim, conversar, alguma coisa assim. Se esses idiotas foram tão rudes e violentos, se esses idiotas não tivessem sido tão rudes ou violentos, eu não teria levantado um dedo para te ajudar. Eu espero que você tenha aprendido sua lição. Ah, claro, claro. bom, agora sobre o seu débito, eu quero que você doe qualquer coisa que você deva para eles, para a caridade da cidade. Hã? O quê? O quê? Você achou que eu estava... te dando... ia deixar você sair dessa com dinheiro de graça, é isso? Não, não, claro, eu vou doar o dinheiro para pro orfanato, eu prometo. Soa como um plano. Eu vou checar essa promessa mais tarde. Agora, tenha um bom dia e fique fora de perigos, ok? Legal. Perfeito. Galera, realmente eu acho que tem um problema com a câmera aqui na renderização. Pode ser só no meu PC, eu não sei. Lá, o meu chá deve estar por aqui em algum lugar. Tá um pouco mais cheio de gente do que eu me lembrava. Capitã, é você? Você está de volta? Ninguém disse que você ia retornar hoje.
Nós vamos arrumar uma festa de boas-vindas. Isso não é necessário, Cadmus. Eu gostaria de manter as coisas simples. Além do mais, eu não penso que o Guildmaster vai perder. My Negan atual. Não sei o que é Negan, galera. Sorry. Você iria se surpreender o que ele pode fazer. What's going on? O que está acontecendo? Eles escutaram um grito, né? Aparentemente tem um summoner ali. Eliminar todos os inimigos de novo. E agora eu tenho Cadmus lutando ao meu redor, né? Ok? Apertar R para trocar de personagem, é isso? Ah, não, posso dar redraw em cards. Quero dar redraw nessa. Quero dar redraw nessa, não quero. Upsi. Venha pra cá. E espere. Você venha pra cá. Esse cara cura e dá bastante dano. Isso aqui. Posso jogar na área que eu quiser? Bom, deixa esses caras virem. É em área, então é melhor deixar eles chegarem próximos. Espero que esses bichos cheguem próximos. Não sei se eles atacam de longe. O cara aumentou a armadura dele. Isso não é exatamente legal. Você vai ficar de longe assim sempre? É isso. Então você vai vir pra cá. Vou dar esse dano aqui nesse cara. Perfeito. Vou usar armadura porque sempre faz sentido. Perfeito. E pra você é isso. Agora o Cadmus. Eu vou tentar passar direto. Isso aqui dá dano? É, 7 dano. Vou tentar passar direto. Eu sinceramente não sei se eu ataco assim na lateral. É, ataco. Perfeito. Um pouco de dano nele aqui. Por enquanto é isso. Isso aqui dá 9 de dano. Ok. Tentar focar nesse cara pra derrubar ele rápido. Pensei que ele ia dar só um dano, mas não. O cara tem dois ataques e ainda usa uma carta ali de mais armadura. Legal. E esse cara dá dano em área, é isso? Não. Perfeito. Vamos usar isso aqui pra dar um pouco de armadura. E eu vou usar isso aqui. E com você eu terminei. Vamos pra o outro cara. Você. Acho que daria dano em área, mas não é o suficiente. Eu poderia dar 9 de dano. Vamos fazer isso. 9 de dano em você. Dano de gelo. Curti esse cara. E você pode curar a Lady Whatever ali. Lady Bastion. Isso aqui cura em área. Ok. E por enquanto é isso, né? Não tem muito que eu possa fazer a mais aqui. Ok? Pelo menos esse cara não se cura, né? Então a gente estaria ferrado. Tomou 3 de dano ali, ele vai dar um. Uou! O cara lançou um meteoro na minha cabeça, pô. Então, isso aqui não vai rolar. Cancelar isso aqui. Vamos usar o Valor Blessing. Perfeito. E vamos dar. Cara, a coisa não tá legal pra você, não. Será que eu consigo andar ainda? Consigo, né? Vem pra cá. Pra perto desse cara. Pronto. Deixa o outro ali embaixo. Espere aqui. Você vai ter que curar aquele, a menina lá. Cura ela lá. Perfeito. Veio 9 de dano pra você. Maravilhoso. Perfeito. E venha pra cá. Vou cercar esse cara aqui, porque imagino eu que esse cara vai vir atrás da gente e eu vou poder dar dano em área, né? Espero que isso aqui não dê dano em inimigos, não dê friendly fire. 9 de arma. De armadura, perdão. Chegou ali.
Deu 5 de dano, perfeito. Espero que não consiga atacar mais. Dá pra parar de dar esses ataques. Meu Deus. Ok. Tá bom, né? Você definitivamente não precisa dessa armadura. Com certeza. Além disso, eu vou chegar... eu deveria dar dano nesse cara. Tentar derrubar ele. Perfeito. Agora é a vez do... Além disso, eu vou correr pra cá de novo. Maravilhoso, perfeito. Vou esperar. Minha maior cura aqui é 9, né? Vou curar em área, mas eu não vou dar dano. That's not good. Isso aqui só dá 9 de dano. Também não é capaz de derrubar esse cara. Na verdade, seria com isso aqui. Ok, nós vamos fazer isso, galera. Eu vou usar essa habilidade. Porque eu vi que não me ataca, então isso tá ok. Isso aqui dá quanto de dano? 7 de dano. Ok. A gente vai usar essa habilidade aqui. Isso aqui dá 7 de dano. Perfeito. Então, um a menos, só que eu não consegui curar ela nesse turno, né? Então, pode ser que a gente tenha um problema aqui. Vamos ver. 11 de dano? Ah! Ela foi derrubada. Será que eu consigo curar ela ainda? Aparentemente não, né? Ok. Então é você contra aquele cara ali e é isso. Tô perto dele. Dá 9 de dano. Mais 7 de dano. E é isso. Será que a gente vai conseguir vencer essa batalha, galera? Cara pesado. 5 de dano e burn. Au. Ok. Já acabou o turno do inimigo, né? Minha vez. Mano. Vou vir pra cá. Eu vou me curar. Eu vou dar dano. Pera, what? Pronto, agora sim. Eu tinha clicado nele. Mais 7 de dano, perfeito. Então eu me curei, dei 7 de dano. O cara não se cura, então tá ok. Provavelmente ele vai atacar e correr de novo. Cara, os caras tem esse fucking meteoro toda hora. 11 de dano esse meteoro. Meu Deus do céu. Stuna e garante 3 de armadura ao target. Não é o melhor. Por que que eu quero garantir 3 de armadura? Eu poderia me curar de novo. Vamos dar dano nele. Eu vou me curar de novo para garantir, né, que a gente esteja um passo à frente. Mesmo que eu não esteja usando o máximo ali da minha habilidade. Meu Deus, que cara que dá dano, credo. Vamos para cá de novo. Ok. Vamos usar a nébula também. Perfeito. Acho que no próximo turno ele cai. Próximo turno a gente consegue derrubar ele. Eu vou parar de andar atrás dele. Mas não faz sentido. Bom, faria porque ele sempre tá gastando um action point, né? Tchau pra você. Perfeito. Ganhamos o combate, certo? Ok. A Elisa evoluiu e evoluiu bastante. Ok. Combate complicado, galera. Bem difícil mesmo. Galera, eu vou encerrar esse episódio aqui, tá? Eu realmente espero que vocês tenham gostado. Mais que eu apresentei vocês comigo. Se vocês gostaram, deixa aquele like, deixa nos comentários me pedindo por mais episódio. Não se esqueça de compartilhar o vídeo nas redes sociais, porque isso ajuda bastante, tá, galera? Lembrando que hoje, às 19 horas, nós temos um encontro aqui no canal do Aka. Vai ter uma livezinha. Provavelmente nós vamos jogar Mad Games Tycoon. Tudo bem? Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.